comprinha aqui pra gente, né, se manter vivo, pelo menos. Olha o tanto de mini que tem aqui. Camila, beijo! Ai, gente, é de enlouquecer. Muita coisa mesmo. Eu tô aqui confusa, não sei o que que eu levo. A pessoa que eu não vou levar nada hoje, né? Vou só olhando aqui, ó. Olha lá, gente, a camiseta dos Minions. Ai, as agendas. Gente, coisa papelaria, eu adoro. Deixa eu ver aqui, ó. Ai, copos e coffee, gente. Orlando, olha que lindo. Meninas. Vou levar um. Acho que vou no Automart pra ver se tem mais opções. Protetor solar, preciso levar um. Óculos, não vou comprar no Outlet daqui a pouco. Ó, gente, esses protetor solar, ó, display, é a melhor coisa, né? A vida. Ó, as nossas compritas. Pegar minha bolsa da Kank, acho que é Kank que fala, não sei o nome não. E daí a gente aproveitou e vai almoçar aqui. Eu lembro que em Nova York, quando eu tava lá com a minha prima, ela comprava essas comidas assim, ó. E enfim, não sei. É comida mexicana. Então, tá pra você comer. Acabamos de comprar aqui, ó. Esse restaurante. Olha pra isso, olha o tamanho. É assim, que aqui as comidas dá pra o quarteirão. Que dá pra mim, Carol, né? Filha, dá pra família inteira. A visita que vai lá em casa. Começou a gravar. Produção. E aí, você comeu boa comida? Gente, a gente comeu. Viu aqui, comida à vontade. Isso aqui tudo é pimenta, tá, meninas? Pimenta. E uma sacolinha tá aqui, ó. Tô vendo não, Jack.
Agora a gente tá indo no outro lado, já no final do dia, cansada, porque metemos papo.